Olha, com tudo isso, o chefe do Executivo Estadual também se pronunciou sobre essa questão. Vamos ouvir aí a palavra do governador. Olá, Rondônia. Estamos vivendo um momento crítico. A seca extrema provocada pelo El Niño e os incêndios estão colocando o nosso estado a toda prova. Mas quero que todos saibam que o governo de Rondônia está agindo com toda a força para proteger nossa terra e nossa gente. Desde o primeiro sinal de alerta, lá em novembro de 2023, eu criei o Comitê de Crise Hídrica, que vem coordenando todas as ações necessárias para garantir que ninguém fique sem água. Monitoramos de perto a situação em 16 municípios que já estão em estado de alerta, como Ji-Paraná, Espigão do Oeste e Ouro Preto do Oeste. Estamos presentes nas ruas, nas florestas e também nos campos, combatendo incêndios e punindo aqueles que insistem em destruir o nosso estado. A crise hídrica agravou os incêndios. Vocês lembram que de 2020 a 2023 não tínhamos fumaça no estado de Rondônia? E sabe por quê? Porque naquele período as chuvas estavam dentro da normalidade. Porém, com o aumento da seca, os focos de incêndio se multiplicaram. Agora vamos lá. A fumaça vem toda de Rondônia? Não, não vem somente de Rondônia. A maior parte dela vem da Bolívia e de outros lugares de fora do estado. Por isso, o governo de Rondônia está tomando medidas enérgicas para conter os incêndios internos. Senão, a nossa gente não vai aguentar. Além do governo de Rondônia, eu também quero citar o Ministério Público, que tem trabalhado intensamente para identificar ações criminosas e levar à justiça, o Tribunal de Contas, que sempre preocupado com a correta gestão dos recursos públicos, tem se reunido conosco para orientar em medidas que devemos adotar. E o Tribunal de Justiça, sempre sendo firme com aqueles que prejudicam a saúde dos rondonienses. Até o momento, realizamos mais de 11 mil ações preventivas e combatemos quase 4 mil focos de incêndio. Não hesitamos em aplicar multas para quem desrespeita as leis e põe nossas vidas em risco. Nossa resposta vai além disso. Me reuni com a CEOSP e com a CAERD, que já implantou um plano de emergência para garantir o abastecimento de água nas casas dos rondonienses. A Sociedade de Portos e Hidrovias de Rondônia, a nossa SOF, que é o Porto, está monitorando a seca do Rio Madeira para assegurar que nossas operações portuárias continuem firmes. Estamos preparados para agir onde e quando for necessário. Então, dessa forma, eu agradeço ao Ministério Público de Rondônia, à Defensoria Pública de Rondônia, ao Tribunal de Contas, ao Tribunal de Justiça e à Assembleia Legislativa de Rondônia, através de todos os deputados. Mas, especialmente, eu agradeço a você, cidadão, a você, cidadã, vocês que estão empenhados em proteger nossa terra e o nosso estado. O que enfrentamos é sério e estamos enfrentando de frente. Não vamos permitir que o fogo e a seca tomem o que é nosso. Cada gota de água economizada, cada denúncia de incêndio e cada ação da nossa população faz muita diferença. Esse é o compromisso do governo de Rondônia com cada um de vocês, lutar incansavelmente pelo nosso estado. Aí, pois bem, né? O pronunciamento do governador acerca da preocupação enfrentada e as medidas que estão sendo tomadas para tentar, pelo menos, minimizar esse problema crítico que toda a população do estado de Rondônia atravessa. A gente volta a repetir, desde quando começou a instaurar esse ambiente, que já havia uma previsibilidade. O fenômeno El Niño foi muito propagado, as informações, no ano passado, quando foi o primeiro ano, né, de manifestação deste fenômeno. E já naquele momento era dito, já era previsto que duraria pelo menos 3 anos, um ciclo de 3 anos. Estamos enfrentando um momento talvez mais crítico, ou será que ainda pode agravar ainda mais? Mas a perspectiva é que 2025, ainda tenhamos que enfrentar esse problema. Se medidas não forem tomadas
com um médio e longo prazo e também emergencial, os problemas que vamos estar enfrentando nos próximos momentos não serão só esses de impactos imediatos. Serão doenças crônicas que se tornarão muito mais comuns. As unidades de saúde que já estão em situação muito delicada vão piorar ainda mais. O desabastecimento, que hoje já passa a ser uma realidade, vai se agravar ainda mais. Falamos há poucos instantes que a Santo Antônio Energia teve que desligar aí parte das suas turbinas. A geração de energia para o país está comprometida. A exportação e importação de commodities já está comprometida desde o ano passado. Então, são vários os fatores que a gente tem que enfrentar junto com o poder público, iniciativa privada e cidadão. Se cada um fizer a sua parte, talvez a gente consiga diminuir um pouco esse impacto que é inevitável, já estamos sentindo. E se está ruim, sou pessimista não, mas pode ter certeza, vai piorar, lamentavelmente. Então, assuma o seu compromisso com você mesmo, com as pessoas próximas a você, agora mesmo. Faça a sua parte.